O bandido não teve nem chance. Zumbi, demônio. Vê se eu do gelo ali aqui. Mas parece que o demônio tá ganhando. Tá transformando tudo em mato. Em queimada, quer dizer. Vida que se eu fosse no mundo, só fosse um apocalipse entre demônios, zumbi e tipo terrorista e algum ser de gelo. Quem ia dominar o apocalipse ia ser demônio. O demônio ia ser. Eles estão destruindo tudo, rapaz. Olha como já tá o continente. Será que esse dragão pousa nesse lugar pegando fogo? Acho que o dragão não vai nem fazer nada, porque o dragão gosta de destruir filas. Eu quero voar duas vezes do que tem a distância para o seu mundo. Aí o lagarto ficou foda assim. E o lagarto ele foi. Ele resiste ao fogo.
Yeah.
una cosita. Tranquilo. Depois dessas coisas eu fui naturalmente essa expansão da civilização azul aqui no interstição. E eu coloquei uma civilização de elfos que se conseguiram evoluir muito rápido. Então, eu não sei se essa civilização ela construiu aí. É difícil melhorar que ela construiu aí. Mas os elfos eles estão muito evoluídos. Já estão bem evoluídos. Eles passaram de casas de árvore para casas feitas de algo mais sólido e forte. Eles já tem um castelo e tal. Então tem mina. Eles evoluíram com muita facilidade. Já os humanos, eu tentei 3 vezes colocar os humanos, mas os humanos eu botei um humano só porque eu queria saber o que aconteceria se eu botasse um humano só. E um humano só, na lógica normal, não se multiplica, né? Mas eu queria saber se ele ia se multiplicar. Então, as duas tentativas, ele foi atacado, ele tava sozinho, foi atacado. A última tentativa, eu construí uma ilha só para os humanos. E ainda assim ele foi atacado, então eu resolvi colocar de novo e marcar o vilarejo como o meu vilarejo, que tem uma função que marca como vilarejo, ainda não sei como ele funciona direito, mas talvez isso faça que isso saia da rota de ataque, esse vilarejo, fazendo ele não entrar em extinção. Então ele tem 15, tem um vilarejo com 15 humanos e tá evoluindo, enquanto os outros vilarejos estão bem maior, por enquanto o vilarejo verde tá chegando na zona amarela aqui, eu espero que eles não. Eu decidi de atacar os humanos, eu vou até reforçar aqui, fazer eles mais fortes, para evitar qualquer tipo de ataque. Isso também alimentá-los, né? Tá mais pronto, assim melhor. Eles têm bastante comida, então
É uma zona de muita facilidade de ser atacado, mas pelo visto eles não estão sendo detectados que os elfos estão bem aqui do ladinho. Rapaz, eu nunca vi isso, agora é a primeira vez que eu tô vendo que eles carregam alguma coisa nas costas, pela primeira vez que eu vejo assim. Que existe essa animação de eles carregando alguma coisa. Olha lá. Nadando com madeira nas costas para levar para casa, para os armazenamentos dele. Vou ver isso aqui. Você vê que, olha lá, o gráfico dele aparece umas madeirinhas nas costas lá. Isso é bem interessante, né? Mas eu vou voltar aqui de novo e eu tô aqui analisar porque a zona verde com amarela estão bem perto uma da outra. Aquilo que parece, acho que eles não notaram a zona amarela. Eu acho que eles não vão notar, eu acho que é uma zona. Eu acho que aquela função vai funcionar muito bem. Eles vão evitar atacar esses. Mas isso não quer dizer que o meus não ataque. Apesar disso, falando nisso, já tem um aqui. Ah, tá, aí tá se expandindo. Eles estão saindo da ilha. Isso não é muito bom, mas eles precisam se expandir, né? Porque a ilha é muito pequena, não vai dar pra fazer tantos recursos e esquecer tanto assim. Só que esse vilarejo aqui vai ter muita pouca chance de. Já acabou. Eu tô vendo um orc atravessando. O orc atravessou. Pra que parece, o orc veio aqui, olhou, eles não entram com o ruído, eles não brigam. E foi isso mesmo, ele veio aqui, não atacou nada, só olhou, não mexeu em nada e foi embora. Essa é uma experiência interessante. Quer dizer, ele detectou que aqui tem civilizações, mas tipo, ele morreu. Muito burro o orc. Então ele foi passar por cima do vulcão. Isso é melhor essa inteligência artificial dele de entender que aquela zona ali não é pra se passar por cima. Peraí, eita, alguma coisa acontecendo aqui. Os elfos atacaram o maninho. O problema é que os elfos não só atacam o maninho que eu vou atacar aqui, é. Uma pequena parte aqui dos orcs, atacando os orcs, brigando. Os elfos estão em busca de dominar o território. Aqui tá tudo na paz. Eu acho que é só porque é só essa área aqui, só esse território que é protegido de ataque, essas coisas. A proteção só vale pra aqui, só pra esse território. Se ele tentar se expandir, é o que acontece, se ele tentar se expandir, já fica um território totalmente desprotegido. Os elfos estão muito evoluídos, os elfos. Eles estão se expandindo bastante. Os orcs, parece que os orcs não passam de cabana. Eu acho que é uma civilização que é pré-histórica mesmo. Eles não vão mudar pra alguma coisa mais evoluída. Que eles nunca vi eles construindo casas mais aprimoradas. Eu acho que orca é isso mesmo. Eu acho, né? Porque eu acho que já deveria ter feito isso. Eu não sei se eles estão com falta de recursos pra evoluir os recursos aqui dele. Esse tem madeira. Eu acho que é falta de ferro ali, ouro. Coisa que aqui tem de sobra. Esse tem ferro, tem ouro. Eu acho que essa falta desse cinto faz que o
civilização ela não evolua, não se aprimore muito para casas mais aprimoradas, casas mais resistentes. Eu vou aqui mexer. Expande mais. Olha as coisas que vou deixar ele um pouco maior. Ter mais recursos. Vou fazer isso aqui. Pegou um pouquinho. Dá o zoom. Eles começaram até atravessar. Que é muito ouro para eles poder expandir os recursos. Eu quero fazer a vegetação com esse. Só olhar aqui. Vou dar um zoom melhor aqui. Vou ver agora como eles vão ver se eles vão conseguir evoluir mais rápido. Mas o arquivo está sempre em conflito por zonas. Aqui tem uma bomba. Os elfos começaram a atacar para evitar que eles expandam esse território. Os orcs estão atacando os elfos. Ah, os elfos estão muito mal evoluído. Pelo menos os indicados aqui tá 39. Mas os Zetor tem quase 100. Quase 100 de população. Tem que falar que os elfos estão se matando sozinhos, né?
Assim eles estão evitando a chama. Só que eles se matam, eles estão vindo tudo pra essa área aqui, eu não sei porquê. Eu acho que é pra evitar a chama, mas estão se matando em lava. Estão perdendo sono aqui. Por algum motivo aqui, estão perdendo sono. Ah, o Orc tá atacando. Ó, o Orc. Ah, eles perderam uma boa zona daqui. Do lado mais forte do. Na verdade, mais forte do Zork atacou. Então. Parece que tem alguém aqui. Descobrindo ouro, mas os seres humanos também já identificaram que aqui do lado tem um orc. Cadê o orc? Ele veio. Esse aqui são os exploradores. Eles exploram. Sabe onde tem território valioso? Esse aqui fica meio perdido. Do lado que tinha que ir. Ah, isso não tá caindo. Estão tudo perto aqui, esqueci. Se tornar azul. O ser humano, achei que dizia. Se tornar da mesma cor. Mesma cor que o Urtigar. E o Urtigar já se tornaram outro tipo de território. Apesar de ser humanos, mas. Estão na... E estão evoluindo bastante. Ah, porque eu também porque, né? Era pra vocês se unirem, não se dividirem. Ainda tem um aqui, um território azul aqui em cima. É bonita. Aqui eles estão no território todo.
dos verdes, dos ovos. E aqui se uniu com os Ibiona. Tornaram foi a que se uniram com Ibiona. A humana tem um conflito com humanos. E beleza, tá tomando tudo. Mas o território deles estão bem expandido com um pouco. Mas eu vou. Entendi, o amarelo é o meu. Entendi, entendi. Mas aqui tem estrela também, meu. Tô dominando totalmente aqui o
queria tanto fazer a civilização de humanos, mas acabou que minha civilização vai ser de elfos. Sendo que já tem uma civilização super gigante de elfo aqui, mas essa zona aqui não tem nada a ver com de lá, então eles vão brigar entre si. Sendo que eles estão diminuindo.
Conteo que nossa vida cresce. Eu vou aqui, galera. Falou, experiência. Essa aí. Até com vilarejo de 592 pessoas e tá funcionando bem, que geralmente elas não consegue crescer. Se contamina, tem a doença, mas é porque também não botei animais. Animais são um pouco menor, acaba contendo doenças. Valeu, quase 1 hora. Eu vou continuar aqui jogando. Se vocês quiserem continuar comigo, continue. Mas eu vou deixar de comentar um pouco mais sobre o jogo. Eu vou só focar, né, em jogar. Na verdade, já tô fazendo isso há um tempinho, né? É, se tornar outro tipo de raça. Oxi. Ah, tá. Raça verde que já veio pra cá. Eles têm história. Um olho rápido tem história. Hã? É o quê, filho? Pera aí, estúpida, tá? Um pouco estúpido, entendi. Deixa eu ver aqui. Só tenho dois traços, só leve e abençoado. 17 de danos. Ele já tem quanto de danos? 15 de danos. Daqui tá quase. Nossa, coisa. Que cara. Isso aqui é o quê? Ah, os matos. Eu vejo que estão crescendo aqui do lado. Eu acho que vou exterminar com esses verdes. Já tomou território já. Só o nome do vilarejo aqui que continua o mesmo. De hoje, tudinho. Quer? Aqui tá meio pobre. Eles têm mais comida. A velocidade que tá esse jogo. Tá na velocidade 5. Não parece que tá na velocidade 5.
Que es un sereno. Verdinho, tô entrando em extinção, tá com 28. Só. Nossa, os verdinhos. Inteira extinção. Os amarelos dominaram tudo. Agora que começa o apocalipse. Deixa eu ver quem se vira o apocalipse, eu queria. Vou ver a população de 500 anos que acontece aqui. Ixi, ainda não tá caro não. Os lobos e o Rolfo não brigam. Os ursos. Eu vou até brigar com o osso, mas... Os animais não pegam com os orques, né? Um monte de estenda aqui destruído, mas... you
Yo pienso que no. Luego David, ya lo que te dice.
que no se acabó. Sobrevivente, ficar no mar. Como não existe mais terra, tenho certeza que eles vão tentar. Eu vou se matar, ok? Não. Eles morrem. A experiência agora é tentar. Com essa experiência agora. Eu vou tentar aqui criar. O solo. Aqui. Ih, ele fez. Até ele fez porque eu botei terreno aqui, entende? Oh,
Chilaba. Líder que crece en ese mundo apocalipsis. Não tem extensão, acredito. Quebrou o coração do ratinho, não foi, mãe? Então é 6, não vai ter extensão, tenho certeza disso. Instituído. Mas não vou conseguir esse aí. Vou te aplicar. É o Jodo, foi construir alguma coisa na cabeça dele, quase, agora na cabeça, que surtou outro. Espero que eu venha um negócio que vai. Tipo, não, nunca vai. Não vai deixar ele em extinção, mas não vai matar eles, entendeu? Não vai deixar ele se expandir. Mata. Eu peguei e saí.
Sí, tengo una movida de shopping. ¿O no? ¿La qué principal es? Llevo tiempo atrasado. Está. Duzentos e vinte e oito, 242. Estou fazendo muita plantação. Tenho lido bastante. Agora eu vou picar ali um dragão aí para deixar as coisas mais interessantes. Ver como eles reagem. Deve estar recebendo bastante donas, mas também ainda tá matando bastante. Morreu até então. É. O conflito fica muito maneiro. Extinguiu boa parte dos elfos, mas eles são resistentes. Então é isso, galera. Por aqui que tá bom. Eu fui o aqui. E as experiências são interessantes. Eu vou salvar. Esse é só meu Matheus, pequena ilha redonda. E por enquanto modo deixa que nossos grandes elfos crescerem, vendo o que vai acontecer, eles crescendo nesse pequeno espaço, se eles vão entrar em colapso ou não. Valeu!